Uma oração forte para o milagre que está chegando. Jesus, operador de milagres, tu que já fizeste cego ver, surdo ouvir, mudo falar, paralítico andar, e que já ressuscitou mortos, ressuscita minha fé, ressuscita minha esperança, alimenta minha fé. Permita que o Espírito Santo tome conta de mim, para que eu não me enfraqueça diante dos problemas da vida. Querido Jesus, sua graça é a minha fortaleza. Exaltado seja sempre teu nome e teu amor, anunciado por todos os lugares. Glorificada e bendita seja tua presença no meio de nós. Obrigado por me escutar, Senhor. Através desta oração, entrego a ti todos os meus problemas e confiarei, porque sei que estás agindo por mim e transformando a minha vida. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde, governe, ilumine. Amém. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde, governe, ilumine. Amém. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde, governe, ilumine. Amém. Alma de Cristo, santificai-me. Corpo de Cristo, salvai-me. Sangue de Cristo, inebriai-me. Na hora da minha morte, chamai-me e mandai-me ir para vós, para que vos louve com os vossos santos por todos os séculos. Inscreva-se em nosso canal e reze nos caminhos de Deus. Oração e harmonia. Nós te aguardamos. Muito obrigado. Amém.